Oi, boa tarde. Olá, boa tarde a todos. Espero que vocês estejam me ouvindo. Quem está me ouvindo aí, se der um positivo, fazendo favor. Que bom. Então, estou muito feliz com esse evento que está acontecendo hoje. Ele é voltado especialmente para todos os funcionários do Hospital Santa Cruz, em especial aqueles que estão atuando hoje frente à pandemia COVID-19. A gente sabe que estão sendo meses bem difíceis. Mas gostaria já inicialmente de parabenizar todos vocês, pois tenho observado desde o início uma motivação muito grande, um engajamento muito grande frente a toda essa situação vivenciada, mesmo com todas as situações difíceis de um novo trabalho, de um setor improvisado. Desde o início vocês deram conta de todas as batalhas que vocês estão enfrentando, né, se posso assim dizer. E é um orgulho muito grande, como gestora do hospital, ter todos vocês em minha equipe. Não somente esses que estão trabalhando hoje em frente ao Covid, mas as equipes também que acabam sendo envolvidas. É, ó, todas as equipes, não posso, eu vou acabar não comentando uma por uma, porque se eu esquecer, alguém pode ficar chateado. É, mas cada um no seu setor, estou vendo aqui que tem vários setores que estão participando, da farmácia, faturamento, a recepção, enfim, todos os setores que engloba, realmente o meu muito obrigado. Sem dúvida, vamos sair dessa batalha muito mais fortes, não tenho dúvidas disso. É um momento de aprendizado para todos, até mesmo para mim. É, eu sei que vocês trabalham com tensão, mas tenho certeza que todos esses pacientes que hoje saem recuperados, ele é mérito de todos vocês que estão enfrentando esses casos e descobrindo cada dia uma de abordar essas situações. É, sempre quando vocês tentam também pensar em maneiras de abordar as famílias estarem próximo dos vídeos que vocês realizam para encaminhar para as famílias, isso sem dúvida é uma forma tão linda de acolher esse paciente e também as famílias que estão lá fora na angústia de estar com um paciente ali dentro daquela ala totalmente isolada, totalmente, né, fechada, distante de tudo, e uma incerteza, né, com tantas notícias que estão sendo divulgadas na mídia, tantas notícias ruins, e vocês podem de alguma forma fazer a diferença para esses pacientes. E isso com certeza é mérito de vocês. Então, pensando em todas essas situações e nas dificuldades que vocês estão enfrentando, e não sei se vocês se deram conta, porque o tempo tem passado muito rápido, já são 5 meses que a gente abriu a ala COVID. É muito tempo, né? E nenhum momento algum de vocês falou assim: ah, chega, não queremos mais, vamos desistir. Bem o contrário.
E foi pensando nisso que a gente resolveu fazer um trabalho junto com o curso de psicologia para trazer um pouquinho mais de motivação para vocês, né? Porque eu vejo que realmente é um trabalho que todo mundo está engajado nessa causa e tentando achar meios de trazer uma forma ainda melhor para recuperar esses pacientes dia a dia, né? Hoje, ainda pela manhã, eu estava lá na ala COVID conversando com o pessoal. Nós pensando, estudando, e é legal ver a forma, estamos estudando artigos, estamos buscando conversar com outros hospitais, realmente a gente observa que é uma preocupação muito grande com cada paciente. E isso é muito bom, que mostra realmente o nosso compromisso frente à saúde desses pacientes. E para não deixar vocês, eu gostaria, na verdade, qual seria o intuito principal disso? Que vocês saibam da importância que todos vocês tem em frente ao hospital, não somente vocês que trabalham aqui, mas também as suas famílias, porque querendo ou não, eu observo assim muito, eu tenho filho pequeno em casa, eu tenho esposo em casa, os meus pais são idosos, e se acontecer alguma coisa, eu vejo que até essa tensão diminui um pouco com o passar dos meses, que agora vocês já estão muito mais tranquilos, mas o receio existe. Né? Então, esse também é um momento famílias de vocês, e peço até mesmo quem não teve condições de assistir agora, ou os que estão assistindo nesse momento, que passem depois o link para que todos consigam ser abordados por essa palestra que vai ser realizada, né, pela professora Jaqueline Conceição, que é coordenadora do curso de psicologia, né, uma excelente psicóloga, sem dúvida foi uma excelente escolha que a gente realizou. E de antemão já agradeço a oportunidade, né? Agradeço, realmente é um presente para todos nós, sem dúvida. Também tenho que agradecer imensamente a diretora da UNICEF, a Fabiane Lutke, que também vai abordar com vocês alguns assuntos, porque se ela também não cedesse, né, a Jaqueline Conceição, esse momento não seria possível. Então, vai ser mais ou menos 1 hora de palestra, espero que seja muito proveitoso para todos. Sem dúvida vai ser, né? A Jaqueline vai abordar aí de uma forma muito carinhosa, que realmente a gente pensou, da importância que cada um de vocês tem para nós do Hospital Santa Cruz. Então, meu muito obrigada, né, por esses 5 meses de trabalho que vocês realmente, estão tirando de letra. É um orgulho para mim ter todos vocês em minha equipe, sem dúvida. Convido então a Fabiane Lutka, a nossa diretora da Universidade do Contestado, para ela dar as boas-vindas para vocês. E em seguida a gente vai chamar a Jaqueline Conceição. Obrigada. Oi, gente. Me ouvem bem agora? Sim. Então, desculpem o contratempo, né? Mas, enfim, quando nós falamos de tecnologia, às vezes algumas nos pegam de surpresa, né?
Então, queria desejar uma boa tarde a todos. Já agradecer inicialmente o convite feito para a professora Jaqueline pela gestora Karen, né? Vejo com muito bons olhos essa interação entre o Hospital Santa Cruz e a Universidade do Contestado. Para quem não me conhece, eu sou a professora Fabiana Lúdica. Sou também profissional da área da saúde, sou farmacêutica de formação, mas hoje não estou atuando na área, né? Hoje eu estou como diretora do campus aqui da Universidade Contestada em Canoinhas. E eu, então, entendo um pouquinho dos anseios de vocês, um pouco das preocupações que vocês têm nesse momento tão importante que nós estamos vivendo, né? E eu fico muito feliz em poder dar início, então, a essa conversa, né, tão salutar nesse momento tão importante da história do nosso país e do mundo como um todo, né? Então, nós estamos vivendo uma pandemia que nos permite uma maior reflexão sobre várias situações, né, que nos obriga a tomar decisões, a reinventar o nosso dia a dia, a reinventar o nosso modo de trabalhar, de comprar, de viver. E isso me parece, né, dessa forma que nós percebemos com um pouco mais, com uma maior facilidade, o valor que uma vida tem. Então, em um momento em que todo mundo deseja uma vacina, um tratamento, né, em que todo mundo deseja que a realidade seja outra, também me parece mais fácil perceber o valor que os profissionais que trabalham na área da saúde têm. Em tempos de crise, vocês devem perceber isso com maior facilidade do que nós, as pessoas voltam muito os seus olhares, né, para aqueles que estão à frente da luta, né, contra esse ser invisível que é o coronavírus. Quando muitas vezes aí no hospital, eu imagino que vocês têm essa realidade muito viva, né? Quando muitas vezes a esperança parece um pouco pequena diante dos fatos, né? É a confiança no trabalho de vocês que faz com que a batalha se torne um pouquinho mais fácil, né? Mesmo que com a emoção à flor da pele. E ninguém melhor do que um profissional que entende muito bem, né, de emoções, da importância da vida das pessoas uma, né, na vida das outras, para falar sobre o valor de uma vida. Então, eu fico muito honrada em convidar hoje a minha colega, minha amiga, a professora Jaqueline Conceição, para fazer o uso da palavra. Então, para quem não conhece a professora Jaqueline, ela é psicóloga, é coordenadora do curso de psicologia aqui da UNC em Canoinhas, coordena também o núcleo de serviços em psicologia aqui da UNC Canoinhas. Ela é psicóloga formada pela Univale e também mestre em saúde e gestão do trabalho pela mesma instituição. Então, eu espero e tenho certeza que a fala da professora Jaqueline vai contribuir bastante para o entendimento dessas questões, né, das emoções que vêm à flor da nossa pele nesse momento em que nós estamos vivendo. E para que, quem sabe, a gente possa ressignificar um pouquinho mais o valor da nossa vida para a população que conta quase que única e exclusivamente conosco, né? Com esses profissionais da área da saúde e que estão atuando à frente da saúde nesse momento tão diferente que nós estamos vivendo. Então, eu espero que a tarde seja bastante proveitosa, a palestra, né, a fala, a conversa seja bastante proveitosa. E coloco tanto o curso de psicologia quanto a instituição à disposição para o que o Hospital Santa Cruz precisar, tá bom? Obrigada, gente. Vou dar a palavra agora para a professora Jaqueline. Um abraço. Boa tarde, pessoal. Vocês estão me ouvindo bem? Estão conseguindo me ouvir? Preciso aumentar o volume? Está tudo bem? Sim, obrigada, Mi. Obrigada, Isabela. Que legal, que bom ter vocês aqui. Eu quero, né, eu tenho que oficialmente agradecer ao convite da Karen. Como eu coloquei lá no post das redes sociais, né, eu fiquei muito feliz com o convite mesmo. E quero dizer que, além de feliz com o convite, eu fico feliz de conhecer um pouquinho do perfil e do tratamento que vocês, profissionais da saúde, estão tendo aí no hospital.
Né? Ela, quando ela me chamou, a primeira frase que a Karen me falou foi assim: Jaque, a minha preocupação diária é a saúde mental e emocional dos nossos funcionários. Eu durmo e acordo pensando em como eu posso melhorar a qualidade de vida deles, como eu posso auxiliar eles de uma forma mais de perto. E tudo que eu penso e que eu consigo proporcionar, eu ainda acho pouco. Então, eu garanto para vocês que vocês estão em boas mãos. Pela preocupação, já é um grande passo, né? Vejo um olhar muito humanizado dela. Muito obrigada, Karen, por esse convite. Muito obrigada a todos que estão aqui e quem vai assistir depois. Realmente, eu falei para a Karen, né, com toda a preocupação, ouvi um pouco da demanda, das queixas dela. E reforço exatamente o que ela colocou lá no início, né? A importância da família também estar pertinho e saber quem é a pessoa que eles têm dentro de casa hoje, né? O que, que vocês representam para a nossa sociedade, para a nossa comunidade, para a nossa população. Eu não sou uma representante eleita pelo povo para estar aqui, nem quero essa atribuição, mas nesse momento que eu tenho o privilégio de falar com vocês, né, eu quero dizer que realmente somos muito gratos pela escolha que vocês fizeram na vida de vocês. Né? Nós somos muito gratos pela oportunidade que nós temos de poder sair e viver a nossa vida tranquilamente, até, né, de um certo ponto, mas porque nós sabemos que nós temos vocês aí na ponta, né, geralmente que vão ter contato com a população no pior momento das nossas vidas, né, ou um dos piores momentos, que é o momento da doença. E ter pessoas capacitadas e ter pessoas que estejam preparadas, tanto tecnicamente, que eu tenho certeza que vocês estão, como emocionalmente, mentalmente, psicologicamente, é sim um grande alívio, né? Tanto para mim, enquanto uma cidadã, né? Quanto psicóloga, né? Professora, e também, né? Pertencente a uma família, né? Eu também, assim como todos vocês, né? Eu também assumo alguns papéis, né? Que é, assim, o papel de profissional, é o papel, né, de filha, é o papel de esposa, é o papel de mãe, o papel de amiga, né? Então, eu também tenho várias responsabilidades. E para que eu consiga atuar bem nos outros papéis, eu tenho que saber que a sociedade me dá respaldo, me dá essa condição. Então, eu sou muito feliz, né, de saber que vocês existem, que vocês estão aí na linha de frente, na ponta, segurando esse rojão todo aí, né? Que nós sabemos que não está fácil, não é fácil para ninguém. E como a Karen falou, né? O tempo passou e com certeza vocês fizeram muito bem o trabalho de vocês e estão prontos para continuar. Mas essa parada de hoje é justamente para dar um ajuste, né? Para fazer algumas reflexões, para repensar, né, a importância da vida, né, como um todo. Né? E é nesse sentido que eu quero falar com vocês. Né? Eu aceitei, então, eu até anotei para eu não esquecer, aceitei esse convite por duas razões principais. Tá? Tem várias outras, mas as principais que eu quero compartilhar com vocês é que a primeira é pelo privilégio em conversar com o que eu considero os meus ídolos. Né? E já vou contar lá na frente o porquê. Vocês são os nossos heróis. Não me interessa o setor que você atua dentro do hospital ou dentro da área da saúde, ou no CDI, ou na recepção. Né? Não importa. Você é, sim, uma pessoa importante desse processo. Né? Você merece a nossa atenção. Você merece que eu pare uma hora do meu dia para compartilhar com você um pouquinho, muito pouquinho, do que eu conheço, do que eu sei e do que é a outra razão, né? Do que eu posso chamar de propósito de vida. Então, eu me sinto feliz e realizada em estar aqui compartilhando um pouquinho do conhecimento da psicologia, né? Falando de uma das áreas da psicologia, que é a saúde mental e a saúde emocional, para que você tenha mais, não sei se disposição, ou mais entendimento também da tua função
da tua importância dentro desse local, dentro desse hospital e que você escolheu, né? Então, escolhas a gente faz a vida toda, o tempo inteiro, da roupa que veste, né? A comida, as pessoas que a gente convive, mas essa escolha que você fez de atuar no setor da saúde é uma escolha importantíssima. Eu tenho certeza que foi um divisor de águas na sua vida, né? E tenho certeza que vocês também já encontraram ou se percebem, né, assumindo os seus propósitos. E eu fico muito feliz de compartilhar esse momento com vocês. E aí, né, o que, que vem a ser a valorização? O que, que significa isso, né? Quando o título da palestra é o valor de uma vida. De que vida nós estamos falando? Da vida dos pacientes? Eu tenho certeza que vocês sabem muito bem o valor que essa vida tem, né? A vida do paciente que chega aí, que depende do teu trabalho, que depende do teu resultado. Eu tenho certeza que você sabe o valor que essa vida tem. É tão importante quanto o valor da sua vida, né? Com certeza você não percebe, porque vocês, eu tenho certeza que vocês dão o play e vocês fazem o serviço no piloto praticamente automático, né? Vocês sabem as rotinas, sabem os protocolos, sabem dar essa continuidade de padrão de procedimento. Mas, né, agora, olhando e pensando, existe um ser humano por trás dessa vida, né? Desse profissional, desse atendente da recepção, né? Até a moça da limpeza, existe alguém que quando sai dessa função, reflete uma vida toda, os outros papéis que assume na sociedade, na família, né? Enfim, aonde você escolheu estar, né? E a escolha profissional, com certeza, é o que nos dá um pouco de tranquilidade. É saber que vocês estão cumprindo com louvor, com amor, esse papel de profissional da saúde e de cuidadores de outras pessoas com tanta dedicação. Obrigada, eu agradeço, né? Gratidão por estarem salvando vidas. Gratidão por estarem cuidando das vidas, cuidando das pessoas, né? Gratidão por estarem correspondendo com informações para as famílias. Uma coisa que parece tão pequena, mas que faz tanta diferença, né? Que é tão importante. Eu vou pedir para que vocês aceitem esse momento como um momento do bem, abrindo o coração e a mente e evitar o julgamento, né? Simplesmente ouça. Se fizer sentido, aplique. Pense mais sobre isso. E se não fizer sentido, repense. Qual é a sua responsabilidade perante a sua vida, né? Você fez uma escolha, eu tenho certeza que ninguém está obrigado aqui, né? Ninguém está obrigado. Muito obrigada pela presença de cada um de vocês, né? Gratidão por esse momento. E aí, qual vida, né? Nós vamos falar de todas as vidas, mas principalmente da vida de vocês, de cada um de vocês que estão aqui, presentes nesse momento. E eu gostaria que vocês identificassem a partir de agora, a partir de hoje, a partir desse momento, cada vida como se fosse uma caixinha de presentes. Olha para o lado aí, eu sei que tem a galera que está assistindo essa live na sala de reunião, né? Quem tem a oportunidade de olhar para o lado, olha para o outro, veja o colega que está ao teu redor. Imagina que ele é uma caixinha de presentes. Essa embalagem por fora não fala tudo o que tem dentro, não. Eu garanto para vocês, algumas embalagens são mais bonitas, né? São mais coloridas, e outras embalagens são mais discretas. Mas todas elas, todas as caixinhas de presentes que passam pela sua vida, apresentam uma preciosidade, tem uma grandeza, tem um valor muito grande. E vocês sabem que não é o tamanho, né, do presente, da caixinha, da embalagem, que representa o significado do que tem dentro. Então, eu gostaria que vocês entendessem que a nossa vida, né, é como sim, se fosse o nosso colega, o nosso paciente, é como se fosse uma caixa de presente. E esse presente, essas preciosidades que vocês recebem todos os dias são únicas. Mesmo que o procedimento seja padrão, né, o tratamento tem que ser único. E não estou falando só o tratamento com o paciente, eu estou falando o tratamento, inclusive, com o teu colega de trabalho.
com os teus familiares. Né? E nós temos recursos, sim, para trabalhar com isso. E eu vou falar para frente de alguns recursos que auxiliam muito nessa relação. E para que você possa cuidar desses presentes que chegam na sua vida de uma forma justa, de uma forma, de uma forma tranquila, que você se sinta bem e responsável por isso. Né? Você, atuante na área da saúde, enquanto profissional da saúde, vocês recebem caixinhas de presente todos os dias. Eu também. O que nos diferencia para um bom profissional, para um colega de trabalho que todo mundo quer ter perto ou não, é a forma que eu me relaciono, como eu vejo essas oportunidades. Né? E isso faz muita diferença. Quando eu falo dessas preciosidades, eu estou falando do ser humano. Né? Eu estou falando do sujeito. E esse ser humano é você, sim, que está me ouvindo, é o teu colega, é o teu paciente. Nós temos que lembrar que nós somos sujeitos múltiplos, né? Nós somos que falam lá no conceito de saúde. Quem é aqui da área da saúde? As enfermeiras, né? Os meus colegas da área da saúde vão lembrar, né? Que pela definição, saúde, eu completo bem-estar, biopsicossocial, né? É, isso aí. E muito mais. Eu diria que o ser humano é muito mais do que só esse completo, né? Isso para definir saúde, né? Ser humano precisa, sim, ter saúde, ser dotado de saúde para que possa desenvolver-se com plenitude os seus objetivos, as suas tarefas, as suas capacidades. Vocês lembram disso? Estão lembrados, gente? E é exatamente, o ser humano, então, é um ser, sim, né, que precisa ser respeitado e, principalmente, né, ele é um ser dotado de subjetividade. E necessita ter saúde. Só que eu, nesse momento, que eu quero compartilhar com vocês, é a saúde psicológica. É a minha área, a minha esfera, né? E é na saúde mental e na saúde emocional que nós vamos entrar. Né? Então, a saúde, como a saúde mental, ela exige, sim, alguns cuidados, alguns olhares. Nós podemos até anular, não olhar para essa área da nossa vida. Mas vai chegar um momento que ela vai falar mais alto. Que é como se a gente recebesse é como se nós recebêssemos um visitante na nossa casa. Você nunca deu importância, mas sabia que isso sempre poderia acontecer. E se você não cuida com carinho, não olha com atenção, esse visitante chega e faz um estrago enorme, porque ele sempre estava ali, até guardando, né? Que é a saúde mental. Né? O que é a saúde mental? É o estado de bem-estar que te permite utilizar todos os teus recursos internos e externos e colocar em pleno funcionamento produtivo as competências psicológicas e sociais. Então, veja, né? A diferença é que mentalidade, saúde mental, é sim a condição de você organizar e você analisar os teus desafios e racionalizar sobre a situação e resolver de uma forma que seja ecológica, sem prejuízo para ninguém, de uma forma que seja justa, que seja coerente com os seus valores e que seja congruente. Né? E não incongruente, que seja congruente com os teus princípios de vida. Você tendo condição de fazer isso, show de bola, você está em plenas condições de saúde mental. Quando você já não consegue tomar uma decisão, resolver às vezes coisas simples do cotidiano, por conteúdos, informações que ficam te incomodando, ficam ali latejando, né? no teu ouvido, no teu processo, no teu cotidiano, existe um problema. E quando eu falo, né, que esse visitante chega e faz um estrago, é, por exemplo, o caso das doenças que chegam, né, doenças que não foram trabalhadas ou não foram prevenidas e elas vêm à tona, como, por exemplo, a depressão. Vocês conhecem alguém que tem depressão? Quem não conhece, né? Sempre temos um conhecido ou outro, quando não, já passamos por isso também. Porque é uma das doenças mais, mais comuns hoje, né? É a depressão. Mas temos outras que também estão vindo muito à tona e estão se manifestando, inclusive, nesse cenário de pandemia.
que é a ansiedade, o transtorno de ansiedade. Isso são visitantes que chegam e fazem estragos grandes mesmo na nossa vida, né? Mas que eu posso prevenir se eu focar na minha saúde mental. Tem um ditado muito interessante e podem utilizar porque ele faz sentido, que é mente sã, corpo sã. Vocês já ouviram, né? E esse ditado diz muito mesmo sobre a nossa vida. Quando eu estou bem comigo mesma, quando eu estou com a minha mentalidade tranquila, organizada, estou reconhecendo o processo que é meu, que é do outro, estou conseguindo analisar o contexto, geralmente estou numa condição saudável. Qualquer coisa, me sentir pequenininha, me diminuir, ou então, né, a maximizar essa impotência, porque nós somos impotentes, é uma característica nossa, a gente não dá conta de tudo. Vocês já imaginaram se a gente tivesse que resolver tudo para todo mundo? Não é nosso, nós temos limitações. E eu digo, que bom que temos limitações. E aqui, né, uma frase muito famosa também que eu quero compartilhar com vocês. Podem anotar aí, compartilhar e postar, porque é necessário sabedoria para aceitar o que eu não posso mudar. Né? E coragem para fazer o que eu preciso. Né? Então, são duas características, dois recursos que nós temos que ativar, que nós temos que trabalhar e colocar em ação. Né? E aí, isso, estou falando de mentalidade. Agora nós vamos entrar numa esfera de emoção, que vem a ser a saúde emocional. Já existem estudos há muitos anos, há décadas, sobre isso. Mas, recentemente, tem vindo muito à tona, porque tem se falado mais disso, ainda bem, né? Que sorte, que privilégio temos de ter essa oportunidade, mas também, né? Mas também as doenças estão vindo com uma força total, a exemplo da pandemia. E as emoções, na consequência, vão sendo abaladas. A gente fala, né, que nós temos uma estrutura do nosso sistema humano, que está entrelaçada, interligada, que são, sim, os pensamentos, que os pensamentos são exemplos de esfera mental. Se eu controlo, se eu cuido dos meus pensamentos, a chance de eu conseguir administrar e melhorar o meu comportamento é muito maior. E se eu cuido das minhas emoções, 100%. Nossa, o meu comportamento fica, com certeza, redondinho. Eu não vou me arrepender de nada que eu fizer. E nós temos momentos da vida, tem momentos, talvez, que você agiu só por emoção, ou só pela razão, e sofreu as consequências por isso. Mas o que você tem que fazer é flexibilizar, acreditar que foi um momento, e não o resto da tua vida, né? Nós temos um costume, uma prática muito comum, que é a generalização, e é um problema, né? De eu achar que eu tenho que bancar sempre a mesma emoção, ou ser sempre do mesmo jeito. Isso não é da nossa natureza, muito pelo contrário. É da nossa natureza a flexibilidade. É da nossa natureza a transformação. Então, permita-se transformar. Se agora, nesse período de pandemia, nós não conseguimos perceber a nossa diferença, a nossa mudança, talvez a gente precise de ajuda profissional para isso, né? Porque não teve, acho que, um ser humano que não sofreu impacto tanto das decisões geradas em relação à pandemia, né, até as reações e as consequências. E aí, na saúde emocional, nós temos que compreender que olha só como é delicado, né? Então, a saúde mental é a questão mais racional, mais técnica, né, da situação ou de um contexto ou de uma análise que você faz. E emocional não é só porque eu choro, que eu sou emotivo, que eu sou sensitiva, que eu sou mais emocional. Não. Emocional é a capacidade de perceber, nomear, verbalizar adequadamente as emoções e comportamentos. E de um modo positivo. Isso é ter saúde emocional. Não é porque está caindo o mundo lá fora, que passou o tornado, que eu não vou tirar aprendizado disso. E o foco é exatamente esse. Então, como manter a saúde emocional em tempos de pandemia, em tempos de insegurança, porque é o que nós estamos vivendo diariamente? É possível, Jaque? É possível ter emoção positiva no meio de tudo isso?
Claro que é. O ser humano é dotado de emoções, né? E conhecer, reconhecer elas, administrar elas é muito importante. O que nos diferencia dos outros animais é a nossa emoção também. Além dos pensamentos, da racionalidade, são as emoções. Então veja como o nosso sistema ele é perfeito, o nosso sistema humano, né? Nos dá a condição de transformação. Isso é fantástico, vocês concordam comigo? Né? Nos dá a condição de reconhecimento de situações, tanto de pessoas, né, quanto das emoções. E existem algumas emoções básicas. Quem aqui já assistiu aquele filminho Divertidamente? Eu sempre recomendo, porque a expressão é real, né, do acontecimento das emoções e da influência no comportamento. Então, é muito interessante assistir. Quem tem crianças, então, nem se fala. Assistam quantas vezes quiser. Que eles se entretem com os personagens. E você com um olhar mais técnico mesmo, compreendendo a influência, né, das emoções. Ninguém, gente, nasceu pronto, administrado, né, doutrinado para a convivência social. Nós somos trabalhados nisso diariamente. Né? Essa é a grande vantagem. E se eu me mudo, se eu me transformo, você também tem condição de fazer essa transformação. Né? E pode acontecer uma coisa muito triste, muito trágica na vida da gente. E vocês estão nesse ambiente, o pessoal da ala Covid aí, sabe do que eu estou falando. Né? Que está na iminência da morte o tempo todo. Está com medo que isso aconteça o tempo todo. Qual é a diferença? Qual é a condição, então, de manter uma emoção positiva nesse cenário? Todas, você tem todas as condições para isso. Eu vou dar exemplos bem, bem técnicos e bem simples para vocês verificarem como a gente pode atingir emoções positivas. Porque sentir emoções negativas também é necessário. Inclusive, se nós olharmos para as emoções básicas, as emoções negativas nos dão alerta, nos mostram que tem algo errado, que a gente precisa analisar e repensar na tomada de decisão. Exemplo de emoções. A felicidade, né, propriamente dita, que é reconhecida e, inclusive, que algumas pessoas ficam querendo entender as razões, não consigo entender porque você está tão feliz hoje. Nossa, como você é fria. Calma, né? Calma, calma, calma. Existem outras razões, provavelmente, que estão por trás disso. Vocês devem estar pensando em personagens já aí da convivência de vocês, né? Quem que apresenta mais uma emoção ou outra no contexto aí na convivência. A tristeza. A tristeza é outra emoção básica. Então, quando eu me sinto triste, provavelmente eu vou... Poxa, o que será que está acontecendo? Ou então eu fiquei triste com a fala de alguém. Pode ser algum estímulo externo, né? Do que eu vi, do que eu ouvi. Ou estímulo interno, daquela racionalização que eu fiz, que pode me desencadear uma tristeza. Um pensamento repetitivo, negativo... Pode me gerar, sim, uma tristeza, que é uma emoção básica. O medo. Eu sempre dou esse exemplo, mas imagina se nós não tivéssemos medo para atravessar a rua. Ah, nós não estávamos mais aqui. Já tínhamos nos jogado de frente com um caminhão, sei lá, um carro, né? Qualquer. O medo é necessário também para a nossa sobrevivência. A raiva. Porque por muitas vezes você agiu motivado pela raiva. Algumas vezes se arrependeu, outras não, mas resolveu o que tinha que ser resolvido. É uma emoção básica. Daí eu vou analisar lá o filtro, né? É ecológico, é coerente, é congruente. Eu vou ter que analisar. Porque não é um comportamento ou uma emoção que eu deva manter todos os dias, que eu deva ativar todos os dias. É de sobrevivência. O nojo... também é necessário. Se nós não sentíssemos nojo, nós comeríamos qualquer coisa, coisas estragadas, coisas, né, que iriam gerar, sim, um mal-estar para a saúde, ou uma doença, ou até mesmo, né, uma, sei lá, morte. Então, também é uma emoção básica e é necessário para a nossa sobrevivência. E a surpresa, de quando você está tudo tranquilo, tudo bem, principalmente surpresa boa, né? Que é uma emoção básica, que você fica assim, nossa, eu não esperava isso de você. Nossa, que feliz eu fiquei com a sua visita. Que mensagem linda que eu ganhei, né? A surpresa, que é essa reação, que é essa emoção que te tira, né, do teu controle. E geralmente pessoas ansiosas têm problema com surpresas.
ao invés de curtirem a emoção e aproveitarem a situação, se sentem desconfortáveis com isso. Mas daí para vocês verem como existe um problema por trás disso, que é a ansiedade, né? Que não permite essa vivência plena mesmo dessa emoção. Então, né, para vocês que estão aí de frente com essa, né, com o terror hoje da sociedade, da vida humana, né, basta lembrar que emoção é um fenômeno que auxilia a transitar pela vida. Então, quando o paciente entra e a família está lá fora, essa família está manifestando completamente emoções negativas, tristeza, medo, angústia, né? E aí cabe a vocês, profissional da saúde, não importa qual papel você tenha, se você passar por esse cenário, você, né, você provavelmente vai sentir aquele desconforto. O sentir é emoção. E aí o racionalizar é mental. Então, o que você pode fazer para ajudar? Pode oferecer uma cadeira, pode pedir para se retirar, ir para um outro espaço. O que você pode fazer enquanto ser humano? Pode chamar alguém que vai auxiliar nessa situação, pode comunicar alguém que talvez nem perceberam, a pessoa responsável nem percebeu que tinha alguém com uma emoção ali, né, à flor da pele e sofrendo e numa crise, talvez, né? Mas alguma coisa você pode fazer, você não é invisível, as pessoas estão te enxergando, estão te vendo nesse cenário, né? E o mínimo para você pode ser o tudo da vida do outro. Concordam comigo? Né? Às vezes uma coisa pequena, simples, mínima, que não te pesa nada, pode sim transformar e modificar a vida do outro. Né? As emoções são sinalizadores, veja, né? Se a gente não sente medo, se a gente não sente raiva, talvez você acaba se envolvendo com pessoas que não deve, ou acreditando em pessoas ou situações que são prejudiciais. Então, elas são, as emoções são sinalizadoras que possibilitam tomada de decisão. Tem pessoas que são até mais intuitivas, já ouviram falar? Conhece alguém que é intuitivo, que fala assim, nossa, acordei hoje com uma dor no peito, não sei, meio desconfortável, tô com uma tristeza. Vocês já ouviram esses discursos, né? Então, veja, mental e emocional. O que essa pessoa ficou pensando para ter sentido isso? Que resultado ela está esperando? O que ela sabe que pode acontecer, que ela está antecipando na mentalidade dela? E ela já está sofrendo por isso, né? Então, prestem atenção, observem as emoções. Elas trazem informações importantes que orientam a comunicação também. Como que eu vou me relacionar? Imagina, você precisa falar com o teu chefe, com a tua chefe, e ela está num dia meu que está soltando fogo pelas ventas, brava, nervosa, irritada, teve que tomar uma decisão muito difícil. E aí você quer ir lá, sei lá, até contar uma história bonita. Você vai ser ouvido da mesma forma do que de um dia que ela esteja tranquila? Claro que não. Claro que você não vai ser bem entendido, bem interpretado, né? É claro que você talvez perca a história, né? Então, analisar o contexto é muito importante. Quando você percebe, sente que as coisas estão em outro caminho, você também pode tomar uma decisão diferente, né? E as emoções trazem, sim, manifestações fisiológicas. Então, muitas vezes você está com reações fisiológicas no corpo por problemas, por excesso de preocupação, que a gente chama de somatização, né? Eu sei que a Ana Cláudia, que é a minha estagiária de psicologia, que está aí, né, com vocês no hospital, ela tem atuado em algumas situações e tem um planejamento aí bem interessante para o segundo semestre, e ela pode me discordar se ela quiser, tá? Mas se ela não concordar com essa situação. Mas na realidade, as nossas emoções, elas disparam, sim, reações fisiológicas. Então, tem dores, muitas vezes, que são emocionais e que se manifestam no corpo. Porque, às vezes, teu pensamento está tão poluído, está tão difícil de entender e de administrar, que você precisa, que o corpo não aguenta mais, que a cabeça não aguenta mais. E aí o corpo sente. E pode ser uma dor, pode ser, inclusive, uma paralisação, pode gerar uma desordem tão grande, né? Aí, por exemplo, há uma desregulação hormonal, né? E aí ter várias consequências em relação a isso em todas as áreas da vida, né? Então, a emoção é, sim, resultado de fatores internos e fatores externos, né? Interfere sim a desordem de serotonina, de endorfina, de dopamina, claro que interfere.
mas também porque eles interferem no humor, mas também tem as influências externas, né? Como cheiros, por exemplo, né? Conversas, histórias, músicas, sons, imagens, né? Isso também gera emoções. Quem lembra aqui quem tinha uma boa relação com a avó, ou com o avô, ou com a mãe? Alguma pessoa que não está mais presente nessa vida aqui, nesse meio? Que já partiu, vocês lembram de alguém? E quando você pensa na casa dessa pessoa? Quando você relembra a chegada na casa dela, o abraço que você ganhava, você lembra do cheiro dessa casa? Você lembra da comida que tinha na mesa, o sabor que tinha aquela comida? Você lembra do cheiro, do abraço que tinha? Você lembra dos detalhes da casa, de uma chave ou de uma travessa que tinha na mesa? Né? Isso, veja só, só uma lembrança o quanto altera as nossas emoções. Né? Nossa, que saudades, já que delícia. Tem pessoas, garanto, que deu nó na garganta, né? Porque somos seres dotados de emoções, né? E essas ausências deixam saudades, principalmente se foram pessoas boas aí da tua convivência, né? E essas saudades tem cheiro, tem cor, tem detalhes, né? Tem detalhes nessa relação. Isso é emocional, isso é totalmente emoção, né? Às vezes, ou a música que a pessoa gostava, amava, e que você ouve, nossa, dá um dó na garganta. Mas é justamente dessa relação afetiva, né? De com certeza muita serotonina, de muita ocitocina, de muita dopamina que foi mantida nessa relação e que gera, assim, essa convivência, né? Que gera essa falta da convivência, essas saudades, né? Quando você desencadeia uma emoção, quando você sente a emoção, essa emoção te dá dois caminhos, duas alternativas. Ou te gera um processo de afastamento ou de aproximação. E vocês já perceberam isso, né? Conforme a situação, conforme o que você está sentindo, você se aproxima da pessoa ou da situação, ou afasta. E isso vai acontecer aí na tua prática profissional, se vocês lembrarem de situações em que você viu, por exemplo, que o paciente teve uma piora muito grande. Tem gente que fala assim, meu Deus, eu tenho que ir, então eu vou enfrentar, mas o afastamento, né? A primeira oportunidade, sai. Porque vocês têm técnica, mas vocês são seres humanos. E claro, claro que é tudo dentro da condição, mas as emoções não deixam de existir. O sentimento não deixa de acontecer, ele permanece. Nós, quando nós estamos numa formação profissional, nós vamos recebendo um treinamento, vamos nos moldando para caber naquele local, fazer aquela, né, ter aquela atuação. Mas não deixamos de existir enquanto ser humano, enquanto pessoa, né? Muito pelo contrário. Isso nos enriquece, isso nos transforma, né? E aí, como está a saúde emocional do profissional de saúde, de quem atua na área da saúde? Se você tivesse que me definir, como você definiria? De quem trabalha ou que esbarra com, né, as pessoas doentes, com os familiares, com os convalescidos, como que vocês percebem a tua emoção? Você está tendo paciência? Você está tendo esperança? Você tem admiração pelo trabalho que você faz? Você sente gratidão pela oportunidade que você tem de fazer o teu trabalho, de ter o seu emprego, de poder voltar para a tua casa? Você tem uma família, você tem uma casa. Você é preciosa, você é precioso. Vocês já pararam para pensar nisso? Vocês estão conseguindo fazer esses ajustes diariamente? Pô, Jaque, mas diariamente, aí também não vale. Vale, tem que ser diariamente. É tipo medicamento controlado. Não tem alguns medicamentos, pessoal aqui da enfermagem, da farmácia, se tiver alguém, né, não tem medicamentos que tem que ser naquele horário, naquele jeito, naquela hora. Esse tipo de sentimento de emoção positiva nós também devemos manejar dessa forma, né? Com consciência emocional. O que é uma consciência emocional? É o reconhecimento das emoções.
É saber que se hoje eu não tô bem, é por devidas razões, né? E ter clareza disso, não levar para a vida todo esse problema. Entender que é ali, que é naquele cenário, daquele estímulo me gera isso. E aí me perguntem, então, Jaque, como que nós vamos sentir emoção positiva numa pandemia, recebendo essas famílias, esse povo, e quer saber, os outros não deixaram de adoecer. O pessoal continua tendo AVC, continua tendo problema, continua tendo acidente. Vocês estão pensando nisso? Então eu vou demonstrar algumas formas de conseguir emoção positiva em meio a todo esse caos. É possível, gente, é possível. E eu preciso de vocês, para que vocês percebam essas emoções positivas, se permitam sentir, porque talvez aí fora, o senso comum, as pessoas que não sabem dessa realidade, falam assim, meu Deus, tá lá, olha só, ó, morrendo gente e ainda, olha só, anda sorrindo por aí, agora de máscara tá difícil, né, identificar o sorriso, mas dá para identificar o sorriso pelos olhos também, né, olha só, ele já se viu, imagina, vai fazer o churrasco do domingo, até aparece. 8 mortos e falecidos só aqui em Canoinhas e só do Covid. Imagina as pessoas vivendo como se nada tivesse acontecido. Não é isso. Reconhecemos a dor do outro, compreendemos sim o que é uma morte, um processo de luto, mas entendemos que a vida segue também. E vocês que estão aí na ponta têm que estar bem, têm que ativar as emoções positivas para dar conta. Exemplos de emoções positivas? Admiração. Admirar o colega, admirar a família, admirar o paciente. Se tiver acesso e condição de falar para o paciente, mas olha, sou tua fã. Adorei ver a forma que você reagiu ao medicamento. Não foi ele racionalmente, mas foi o corpo dele. É dele aquela reação. Né? Admirar o trabalho do outro, a presença do outro, a vida do outro, é uma emoção positiva. E que culturalmente pouco fazemos. Infelizmente ainda tem muito do discurso, se está ganhando, o time que está ganhando não se mexe, é melhor não elogiar que estraga, vocês já ouviram essas baboseiras? Tudo errado, põe tudo no lixo. Temos que reconhecer, não sabemos se amanhã teremos oportunidade de fazer isso, né? E temos sim que valorizar esse processo, a vida do outro. E é hoje, é nesse momento, é nesse instante. Comece, gente, com tarefinhas básicas, no mínimo 3 elogios por dia. No mínimo 3. E aí vocês vão ver o resultado. Você vai começar a receber elogio também. E aí você vai ficar, meu Deus, feliz da vida de saber que você está dando conta disso. E você vai fazendo a mudança, né? A mudança aí no teu contexto. Outro exemplo de emoção positiva é orgulho. Você sentir orgulho do local onde você está. Você sentir orgulho da vida que você construiu, das escolhas que você fez, do trabalho que você realiza, da abordagem que você faz. Você sentir orgulho do local de trabalho onde você está, das pessoas que você convive, da tua família. O orgulho é outra emoção básica. Sabe, de você olhar e falar assim, poxa, se eu não vivesse isso, eu queria ter isso para mim. Como eu tenho prazer em contar para os outros esse pedacinho da história. Orgulho. Quem é mãe aqui sabe, né? Quem é mãe aqui sabe o orgulho que sente do filho. De qualquer conquista. E começa nas conquistas pequenininhas, lá de bebezinho, até a de eterno, nunca acaba. Nunca acaba. O filho está adulto, 20, 30, 40 anos, e a mãe continua orgulhosa. E o pai continua orgulhoso. Orgulho é uma emoção básica que tem que ser respeitada, valorizada, aplaudida. Entusiasmo. Vamos lá, gente, fazer o melhor com o que eu tenho hoje, enquanto não tenho condições melhores, e fazer melhor ainda. É exatamente, o Mário Sérgio Cortella fala isso, né? É exatamente isso, gente. Lidar, fazer com aquilo que nós temos, né? O mundo perfeito, do mundo encantado, é lá fora. Aqui dentro, o nosso mundo encantado é do nosso jeito. Às vezes um pouco torto, às vezes um resmungando... Mas quando a maioria da equipe está favorável, tudo flui. O entusiasmo é necessário para a nossa sobrevivência. É outra emoção básica. Interesse. Sentir-se interessado pela vida do outro, pela história do outro, pelo procedimento do outro,
é necessário. E cada um age e demonstra de um jeito diferente, não é do meu, é do teu jeito. Mas você sentir que você está tendo essa situação, essa condição. E uma outra situação, que, claro, além de alegria, de felicidade, né? Tem uma outra emoção positiva que é muito importante a gente falar, que é a gratidão. Agradecer a oportunidade, agradecer o aprendizado, agradecer as pessoas que passam nas nossas vidas, agradecer as conquistas, agradecer as perdas também, porque a gente sempre tem o que aprender, inclusive com as perdas, como fazer diferente. Eu lembro muito bem da Karine falando assim, já que está tão difícil, porque estamos testando protocolos, não existia nada pronto sobre isso. E eu entendo. E eu entendo e sei que deve estar difícil mesmo. Mas não é por isso que tem que ser focado no fracasso, na dor, no sofrimento. Não. A dor, muitas vezes, é inevitável. Mas o sofrimento é opcional. Vocês já ouviram isso, né? E eu sempre falo que ninguém nasceu para sofrer. Nem eu, nem nenhum de vocês. Nós não nascemos para sofrer, nós nascemos para viver, para ser feliz, para encontrar o nosso cantinho, o nosso lugar no mundo, né? Porque realmente, às vezes, nós não estamos no lugar certo, mas não é por isso que não somos pessoas de valor, pessoas que merecem ser reconhecidas, né? E aí nós temos um funcionamento psicológico produtivo quando tem uma saúde mental, quando eu tenho uma saúde emocional, quando eu estou num ambiente salutar, que me dá condição de autoaceitação, que eu tenho limites, mas que eu também tenho muito potencial, de autoestima elevada. Quantas pessoas queriam ter o privilégio de estar onde você está hoje? Quantas pessoas queriam ter o privilégio de ter esse reconhecimento que você tem hoje? De fazer, poder fazer a diferença na vida do outro, né? Então, pode aumentar a tua autoestima, valoriza, foca nas coisas boas. Até porque se fosse tão ruim, você já não estava aí. Quantos colegas já passaram e já saíram e não voltaram nunca mais? Se você está aí, é porque ainda os pontos positivos são maiores. Reconheça, agradeça, né? Sinta essa emoção. Assertividade é outra prática, né? Fazer o que tem que ser feito, o melhor daquele momento. Ser assertivo. Sem ofender, sem magoar, sem machucar, mas resolver, né? E é claro, né? Quando você tem essa capacidade de resolução, que você não precisa que o outro faça por você, vocês devem lembrar dos perfis depressivos, né? O depressivo, ele fica totalmente apático, tanto faz, tanto fez. É óbvio que isso não é normal. Ah, mas sempre foi tranquilo. Mas pelo menos decidia sobre a vida, decidia o que comer, decidia o que vestir, onde ir, que horas ir. Faltou essas decisões, tá errado. Precisa de ajuda, né? E aí, existem algumas práticas que estão recomendadas, que podem muito bem ser utilizadas por vocês, inclusive com a família, né? Que é a própria meditação, que talvez alguns já ouviram, mindfulness, que é a atenção plena, né? É vocês... Vocês não, nós aprendermos a viver o momento atual. É entender o que está acontecendo, mesmo no meio do caos, aceitar o que não podemos mudar e o que realmente, o que nós podemos mudar está dentro de nós, que são as nossas emoções, a nossa mentalidade, o nosso comportamento, cada um cuidando de si. E assim você pode ser referência e exemplo para os outros. Assim você ajuda muito mais do que você dando um palpite, como a gente chama aqui culturalmente, um pitaco na vida do outro, né? Mas às vezes com a prática você está estimulando, incentivando muito mais do que com o teu discurso. Então cuida, né? Cuida com a tua atuação, porque são práticas que você pode fazer, pode sentir e modificar a tua vida assim, o teu padrão comportamental. E também, agora eu pergunto para vocês, pensa aí nas respostas, gente, eu gostaria muito de saber o que está passando nessas cabeças maravilhosas e pensantes aí. Mas a primeira coisa que vier à mente, respeitem, admirem e reconheçam. Como eu posso contribuir para o mundo neste momento? O que mais eu posso fazer? Dentro das minhas condições, das minhas oportunidades, do meu trabalho. O que mais eu posso fazer?
de diferente, de abordagem. Olha, talvez tenha gente pensando assim, olha, já que para eu poder melhorar aqui, eu tenho que saber que minha família está bem, então eu preciso resolver a história dos meus filhos, ou mudar o meu turno. Eu garanto para vocês, gente, que o óbvio tem que ser dito. As pessoas ao redor não têm obrigação nenhuma de adivinhar o que você precisa e o que você pensa. Para isso, né, você tem recursos, que é o diálogo, que é a comunicação, né, que é a conversa, é falar com quem realmente pode te ajudar. Nesse exemplo que eu dei. Mas o que mais você pode fazer para contribuir nesse mundo? De pandemia, sim. De caos, sim. Mas o que depende de você? O que depende de você? Eu já me fiz essa pergunta e me faço frequentemente. E uma das coisas que eu achei que eu poderia contribuir para melhorar o mundo é estar aqui com vocês nesse momento. É pequeno? É pouco? Mas me faz me sentir melhor. Me faz poder plantar uma sementinha numa outra cabeça que já me, nossa, já me realiza profundamente, né? Enquanto pessoa, enquanto profissional. E você? O que, que você pode cumprir? Nossa, já que eu acho que eu não posso nada, impossível. Nós somos seres de luz, nós somos sim seres competentes que podemos contribuir sim para a vida do outro. Talvez você precise só olhar para você e se reconhecer, valorizar, começar a sentir emoções positivas e se olhar no espelho, de ver essa imagem, de aceitar ela como ela é. Né? Sabedoria para aceitar o que não podemos mudar. E coragem para mudar aquilo que só depende de nós. Então, né, são coisas pequenas e simples e que só depende de você. Né? E depende e faz toda a diferença. Já que se fosse para você deixar dicas de saúde mental, que dicas você deixaria de saúde emocional? Muitas. Muitas. Tem coisas pequenas que faz toda a diferença. Como eu falei para vocês, o óbvio precisa ser dito. Né? Porque a gente esquece. Nós não somos feito computador, feito robô, que programa uma vez e está pronto para o resto da vida. Nós temos que ser reprogramados todos os dias, porque nós somos humanos, porque nós somos seres dotados de emoções. Então, o primeiro deles seria viver um dia de cada vez. Aceite que hoje é dia 17, que hoje você ganhou 24 horas, das 24 horas já foram 16 horas, mas ainda assim você tem mais algumas pela frente, né? Você tem mais algumas horas que pode sim te ajudar, que vai te ajudar a cumprir os teus objetivos, as tuas tarefas. Trabalhar com fatos reais, é com dados, é com evidências, e vocês fazem isso, né, frequentemente. Por mais difícil que seja a notícia, que seja a decisão, que seja a história ou a situação, agora a gente tem que lidar com isso, né? Porque se ficar no mundo da fantasia, com certeza vai ser pior. Né? Não significa que eu tenha que ser pessimista ou que eu tenha que ser negativa por trabalhar com fatos reais. Eu tenho que ser realista. Mas eu posso ser otimista frente ao cenário atual, sim. Porque senão, gente, eu não gero dopamina, eu não gero serotonina, eu sou mais um ser doente da população. Né? Então eu preciso ativar os pontos positivos. A esperança eu tenho que ativar. É outra emoção positiva. Se eu não ativo a esperança, meu Deus, eu não estaria aqui. Né? E nem a minha profissão eu daria continuidade. E garanto que muitos de vocês também não, né? Racionalizar é importante para sair do estresse, da dificuldade. Flexibilizar, não seja tão dura com você, não seja tão duro com você. Tenta ver de outros ângulos. Vocês aí trabalham nessa situação, né? E por quantas vezes você já disse, nossa, realmente tem coisas que não vale a pena na vida. Eu tenho certeza que vocês já assistiram muitos reencontros, muitos perdões, muitos, quem tá lá na ponta, né? Quem tá lá trabalhando junto no leito, tenho certeza disso, né? Porque realmente, vocês trabalham na área mais difícil da vida humana, né? Vocês trabalham em contato direto com a doença, com pacientes terminais, com a relação com a morte, né? Por isso que eu digo que vocês são heróis. E a exemplo disso, a Ana fez um pôster, né? Um material enorme que eu fiquei muito orgulhosa quando eu fui aí conversar com a Karen e eu vi cada rostinho que tá lá nos bastidores, né? E é realmente isso, né? É flexibilizar para poder estar bem, né? Para
para improvisar se necessário, como vocês bem fizeram lá no início do Covid, né? E isso tudo porque vocês têm uma boa base, uma boa referência, são excelentes técnicos. Então, esse reconhecimento vocês têm. Valorizem, valorizem, aceitem. Não é porque vocês têm uma boa autoestima, não é porque você tem uma boa autoestima que você tem que ser arrogante. Tem diferenças, né? Tem diferenças bem grandes. Algumas pessoas não conseguem diferenciar e vocês estão aí para auxiliar, para explicar ou para mostrar como que se faz tudo isso. Mas aceitem, aceitem os elogios, né? Aproveitar o momento. Isso é único, vai passar. E a gente torce para que passe rápido. Mas daqui 2, 3, 4 anos, isso ficou na história. Né? Aí vocês vão lembrar desse momento e vão se perguntar como que a gente deu conta. Mas vocês vão poder bater no peito e falar, eu fiz parte de tudo isso. Eu vivi com a mão na massa nessa situação. Porque se você está nessa função, o teu CPF é diferente do meu, é diferente do colega, é diferente do outro que está na mesma área, mas que trabalha de um jeito diferente, né? Que faz com que as coisas fiquem mais leves ou não. Mas você tem a oportunidade de fazer bem feito todos os dias. Sinta essa experiência, aceite essa experiência, e exatamente o que eu falei, daqui uns anos serão apenas lembranças, e vocês superaram, vocês deram conta, cumpram com as determinações, com o protocolo, como tem que ser. Não é à toa. Né? Embora tem muito, sim, de tentativa e erro, né, meninas, aí que estão mais próximas, na questão do Covid, mas tem muito conhecimento que é certo, que não dá para desconfiar, que tem que apenas cumprir. Mas cumpra com prazer, sabendo que você está fazendo isso pela tua vida, pela vida das pessoas que você ama, que estão em casa te esperando, né, e por tudo ainda que você tem que fazer e tem que cumprir por aqui. Sinta gratidão e veja as vantagens de cada oportunidade que surge na vida. Né? Com certeza vocês vão sair muito mais experientes desta situação. Né? E já me estendi demais, quero aproveitar para agradecer, né, cada um de vocês. E dizer, né, que realmente o momento é de notícias boas, né, que o momento é sim de valorização do ser humano, que o momento é sim de vocês saberem que vocês fazem a diferença na vida do ser humano, na vida do outro, diretamente, e que vocês são importantes, que a vida de cada um de vocês importa. Importa num primeiro momento para quem está lá em casa, esperando pelo retorno, né? Esperando pela visita. Quantos abraços deixados para depois, né? E importa na atuação profissional de vocês para toda a população, para toda a sociedade. Vocês fazem a diferença assim, né? Vocês conseguem interagir com a comunidade de uma forma que ninguém pode fazer. Somente vocês. Vocês estão com a mão na massa. Vocês têm a oportunidade, eu sei que é duro o que eu vou falar, mas eu vou falar, de estar ao lado das pessoas nos últimos momentos da vida delas. Né? E essa oportunidade faz, sim, de vocês um ser humano melhor. Agora, aprenda a como lidar com essa oportunidade. O que, que você pode fazer de bom para que você compreenda essa oportunidade e cumpra o teu papel com êxito. Enfim, essas são as palavras que eu quero deixar para vocês, né? E compartilhar a minha gratidão imensa de ter vocês aqui, de estarem comigo e de levarem realmente, né, alguma coisinha dessa nossa conversa para a vida de vocês. Eu gostaria, sim, de que fosse um bate-papo, de estar frente a frente com vocês, mas o momento não nos permite, né? Mas isso não diminui a minha dedicação para esse momento, não diminui a minha admiração e nem a minha responsabilidade frente a essa oportunidade que a Karen me deu, que eu sou muito grata. Estou sempre à disposição também de vocês, do hospital. Contem comigo para o que vocês precisarem. Eu não coloquei aqui, eu nem compartilhei a tela, gente. Eu preparei material que eu imprimi
e fui passando aqui para vocês, ó, porque eu queria estar imaginando os rostinhos de vocês aqui na minha frente e que vocês também pudessem me ver para me sentir mais próxima também de vocês. Mas eu não disponibilizei o material e também não disponibilizei os meus contatos, mas eu autorizo a Karen e ao pessoal aí para pegar o meu WhatsApp, para quem quiser trocar uma ideia, para que, se eu puder ser útil, se eu puder auxiliar vocês de alguma forma, eu estou à disposição. Tá bom, gente? Acho que não sei se é o mínimo, se é o máximo que eu posso fazer nesse momento, mas eu me sinto muito orgulhosa, muito feliz de estar aqui com vocês. E muito obrigada pelo carinho, obrigada pela presença de vocês. Quero muito que vocês realmente sintam a energia boa que nós mandamos para vocês, tá bom, gente? Fico até um pouco emocionada, porque realmente, né, às vezes a gente não dá a devida importância que deveria para as, né, para as pessoas que estão, às vezes, ao nosso redor, ou nem tão próximo assim como vocês, nós não estamos fisicamente próximas, mas vocês realmente mereceriam hoje, assim, o topo do pódio da sociedade é para vocês. Recebam todo o meu carinho, todo o meu amor e a minha admiração. Beijos para vocês. Alguém quer comentar? Alguém quer falar? Quer reclamar? Pode ficar bem à vontade. Recebi aqui no chat, umas mensagens. Fiquem à vontade, então, gente, eu vou encerrar, tá? Um beijo grande para vocês. E eu vou aguardar as fotos que eu pedi para a Dani fazer também. Para a Dani, não, eu vi que a Daiane saiu. Para a Ana fazer. Beijo, gente. Essa palestra vai ficar gravada no YouTube. Eu vou finalizar a gravação, já vai subir para o YouTube e vai ficar disponível para vocês assistirem novamente com os familiares ou passarem para os colegas que não puderam estar presentes. Beijos no coração de vocês e até mais, gente. Obrigada pelo carinho. Tchau, tchau.